no como cativeiro senhor, no como estrangeiro senhor, pero como poiu tata tata data cuba dunha não, cuba dunha poder, cuba dunha autoridade, cuba dunha direito, cuba dunha não, boa promessa não, cuba dunha não, boa palavra não senhor. e data noite senhor o Deus tata nos que glorificar e amadancie Deus e Santo Espírito senhor cuba dunha nós, cuba a Bíblia de nós, cuba cuba move de nós, cuba instrui nos cuba sê nãos está Santo Dada santo, me de amado, danke para cada um romano, Senhor. Para cada um Senhor, odioso, estado com a bisa, nome que cresce de minha vida espiritual. Senhor, me degradeci, por qual é noite não recebi revelação, qual é noite não recebi um toque, qual é noite, Senhor, odioso, estado nosso sali, mas sabi, Senhor, o que está no dia anterior. Danke, Senhor, palavra ou é Senhor, odioso, estado. Danke, Senhor, por nos abre nos mente, Senhor, nos nossa persona dada para nós compreender essa que declarada está declarando. cada um estorbo, Senhor, cada um cosco que vem pastor, Senhor. Tata, não está repreendendo, Senhor, não está ralando, não. Senhor, com nenhum momento, aqui do momento, apartado, momento santo, momento santificado. Tata, nos está a espiritual, Tata, tem o nome de Jesus. Tata, boa palavra, por que é reação do rei, Senhor, no coração, de Jesus. Dá-me degradíssimo e de Senhor. Tá Dá-me Senhor, a te nos Espírito Santo, tá oh, é claro. a nos ave, Senhor. Tá a Dada ah, a nome, Senhor, for Senhor algo novo também passa em -tá nos vida de oração. Tá tá Dá-me Senhor, de nome de Cristo Jesus. Amém e amém. Sim. Yes. Romano yes. um pari yes. asprak prometo-nos continuar. Nos dias, nos por a se pergunta. Lomito um espaço para se pergunta que a menzinha potim pergunta. Notam por, por não lubidanam. Anteriormente momento não cumitei. Puntre o hori que tinham de porque há se pergunta of algum portar detalhes que vou que compartir. Amém. Amém. Os bairros ora de nós estude. Elevar o nível de oração. Romano 8, 26. Então, nós vamos rapidamente. Tem. De... o é tema, não? Nós temos. Prometo, um verbo, alguma coisa importante. Para você. Ora, oração. De dois, é momento favorável de oração. De três, oração da ciência contra o subgelo. Amém, amém. Momento de oração merecer a full atenção. Cinco oração a un cita com Deus. Anto seis, presentar como eu e não como estrangeiro, ok? no wow. se vamos acabar. Va. Papá, as dentures aqui não noite. Anto quizás um cu permite También, con nos siga otro simán, nos vamos a leer nuestra ballega. A ver ¿ok? Ok, me voy compartir para mí el versículo. A noche. Entonces, me voy a pedir algo importante para usar ahora voy a dejar ahora Romano 8, versículo 25, 26 y 27, mi talesa. É de vista, pero se lo que não está, Angela, está algo que nós não estamos a olhar ainda, nós estamos guardando o paciente. O Paciência está é algo muito importante que você tem que botar a oração. Espera, Deus. O biabo também a oração, a verdade, nós temos que fazer oração com petição, não se impediram de qual nós temos que fazer a oração, mas, à la vez, nós temos que fazer a oração para Deus e nós anelá para Turcos passou de li e li é de momentos tempo passou Deus a queico termineu tempo Deus a queico termineu pavo Amen? amém amém esta bíblia no versículo 26 de mesma maneira Espírito Santo está a ajudar-nos de nós debilidade passou para nós a queico está ecoando conosmes terrestre p maneira passou para ok passou para nós nós a que quanto ecoa santo conosco nesse PSP maneira de dizer Pastor Cheque é maneira que era a ideia aquela microfone abre. Tem um microfone abre, por favor, Romanan. Um... me desculpa. Sim. Di em maneira, o Espírito Santo também 빌 da nós de nossa de nos habilidade para sobre nós nossa que quanto ecoa santo conosco neste PSP maneira de dizer pero o Espírito Santo está interceder para nós com suspiro, com palavra, não por expressar. Quando Deus está escondendo o coração de gente, sabe que o Espírito está, está pensando? O Espírito Santo está pensando Mas sobre o Espírito Santo está interceder de acordo com a vontade de Deus para o povo santo. Sim. Yes. Uma coisa importante para você, órgãos que você está oração, tá reconhecer para oh, o débil, reconhecer que o débil, Romana, o débil, mm -hmm. e con okay? okay? que o nosso mestre de dança para adrentar de uma conversação com o Senhor. Ok? Nós temos que realizar com o Senhor do Espírito, ok? E nós temos que consistir de carne, nós temos que o físico. Como de, o ángel da comunicação com Deus entre beí, nós beí a ah, senhor, que me tem um tem algo nós temos nós tem é um diferente mundo, ok? Pois um compreender o senhor de Deus do de universo, senhor da Turca caminho, omnisciente, tão omníssiente, quando nós estamos tá na Terra, que me é dito que um compreender, co, ok? Nós merecer de ajudaça para nós por conectar e dentro tem um nível celestial para nos oracionar por sincronizar, para é por Caidem é linguagem celestial. Os anda comigo? Uh -huh. Não tem a ser de dança. Não está débil. Não estou por riba nos, nos meses. Bom por riba, bom mestre, ok. Eu, aqui, di, di, em, camiro, dia, a Walkman disse: Didi, em primeiro dia, assim, oração maneira, mi que, ante oração, te llega. Não te llega. E não te vai chegar. Riba, bom mes força. Riba, bom saber. Que men, bom mestre, e Tieto usa a palavra não tradicional. Ou a palavra não estándar pero nos mestre reconhecer que nós não sabemos que nos mestre ora Essa é a parada que vi. Nós não que mestre ora vou um pedido um desejo. Pero com a conversação e conversa xong, use palavras não necessário para tocar e coração de Deus, nós não sabemos. Como a gente e com pensamentos de gente. Amém? Nós compreender que oração... Da pábia com Deus. O Deus do Espírito, de maneira que eu explico, hoje, e conosco de um culpa carnal físico. Pois nos mestre de intermediação, que é a mente de com Deus do Espírito, e nos está na terra, aqui não, de nos culpa físico, nos mester de um poder, um ser, um ajudante, para ajudar a nos oracionar, para cerca de Deus. Antes de ser do Espírito Santo, é esta intermediar, é está guia-nos, é está inspirar-nos para nos oracionar por ler. Esta é transformar e sincronizar o lenguaje celestial, qual está a ordem compreender para ser celestial. Amém? Você está comendo ainda? Mas nós está trabalhando um tipo aqui? nós também ando de um nível mais deep aqui não, não. que oração o tá? um, para por assim inconsciente bom, você tá consciente Kiko que, que mendi oração é nível e é deep handi oração você está conversando com Deus, pero com que go, tá, passa de realmo espiritual orar por asi oração então tá bom para nos é para quê tu, como é que é bo o dia de uma sala? Por exemplo, se você ou de você está em um parque, ou se você está em um mundo, ou se está em uma oração. Então, é a conexão entre dois mundos: o mundo invisível com o mundo que está visível, como a nossa nosso Bíblia. Então, para que essa palavra não chegue. Tem um mundo invisível, Deus sal e foi de um mundo invisível, chega de um mundo invisível, é real espiritual. O caminho de serna celestial te move, tanto serna de Deus como externa é de um mundo de escuridão. Nos mestre de intermediação do Espírito Santo. O Espírito Santo te ajuda a nos dar de debilidade, e te dá nosso espírito com palavras, não por expressar. Amém? Amém. Amém. Me deu mais algo para nos paraquedar. É a única maneira para a oração estar efetiva da dor de intermediação do Espírito Santo para sobrar e conhecer a vontade de Deus. Yes? Porque, mas, se você quer para a oração, tem resultado tremendo nos mestres, o amor e o e nos mestre guardo, guia pelo espírito de Deus quarta tá inspira-nos e sabe a vontade de Deus em Coríntios não é dvisa que o espírito santo te pensamento de Deus esta escrúpia é pensa este pensamento no íntimo de Deus então tem a Bíblia de nós ok mita mita bí sabe conáki para vos panta, pero mita bí sabe conáki, já é consciente de o poder co da Bíblia de boca ba como crente, como judei de Deus, <coughs> quanto poder e que cotasoso de orboin que por o dia há sido oração, então inteiro um transferindo está tomando lugar. Vou por imaginar o orba to tem de oração, o orba to tem de bolsala, o f ora nossa oração como igreja. Quanto custa passando de realmo espiritual, cinco homem está mira, o que coisa está passa, o que batalha está tomando lugar? O angle também está se movendo. Ora, nós estamos movendo o oração como igreja. Ou como ajuda de Deus. Ora, você está fazendo oração. Está tantíssima batalha na espiritual. Está tomando lugar. Você está assim. Você está consciente disso aí? Amém. Você está consciente disso aí? Algo mais para você ter em conta com isso. E para você e condição de meu coração está ruim importante. Ela mencionou que na, na na 27, versículo 27, Antô Deus que está escrutinha o coração de gente, sabe o que o Espírito Santo está pensando. Agora, eu vou me pôr um endereço a João 9, versículo 3. E um endereço a João 9, versículo 3. Yes, ¿Wien tiene? Sí, ¿me tiene? Sí, ok. Jesús contesta, no su mes pica, ni pica de su mayor nan Aponea, nace ciego, ma esta ciego pa gente por mira poder de Dios tra en Amén. Um, Quando è quan, quan 23? E tu vai a Franzin? Quando. Quando è 23? 3, no? Sì. 13 mesi e 3? 9, 3. Ok. Está correcto. Está correcto, ok. okay Portiamo di una a alguna vez, mi, dis, mi disculpo. Però questa papia è toccante. Um, anche la versione di Bebosa Sansaki questa. Il versione di Bebosa. que Deus não te escuta oração de um pecador mas te que te escuta a oração de um pecador arrepentí e não te escuta oração de um homem que te vive de um pecado, mas te escuta oração de um pecador que te arrependeu você olha a é, é diferença diz para mim, por zoom em um rato é a condição de coração Deus está é importante para realizar Agora vou tá acercar, Senhor, o coração também. Tem que condição, o coração também. Tá? O coração uma condição. Portar. tem condição. Vou cortar. Vou dois, três, no vou não abandonar. dois, três, no coração. Um, um pedo, três, sete, também, pisa. Tá Despensar. Abri. Perdonar, me despensa. Está Juan 9, 31. 31, está, não? Sim. Sí. Vou pôr meu irmão. Alô? É pessoa capaz de ver o policia um outro? Ah, sorry, mas era meu mic, sorry, me desculpe. Ah, sim. Sim, esta visa, tu, gente, saca o Deus, não te escuta a oração de um pecador. Mas esta escuta, gente que teme e cumpre sua vontade. Amém, amém, danke, sol. Amém. Danke, 2, 4, 9, 31. Ok, então. Das... É importante para nós, corações, também, da escrúdia. Romano 8, 25, 25 27, também, assim oh, -ta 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 a nós, espera riba Espírito Santo. Este é o som que guia a nós em oração, este é o som que intercede, este é o som que inspira a nós. O que está passando, por exemplo, quando nós estamos buscando a Deus, nós estamos chegando, nós estamos tomando a nossa banha, Nesta hora prometo né? anyway, que é banha. Anyway, a você, como está a sequência, bota sali papi papia para mim. Ra -ra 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 -ra. Baixa a maneta, machine gun, baixa palavra, vai. Então, eu a palavra, não que eu tenha costume de usar, acaba. Mas, também tem momento, não que eu tenha o bordo... Também tem momento, não é não? Vou me encerrar e permitir o Espírito Santo guiar-vos toda hora de oração. antonota não tá turbia, tenho 30 horas de oração papiando. Tem momento que vou ter 30, silencioso. Espera, para o Espírito de Deus do Nave, a palavra não é necessária para você começar. Tem viado disso, um instrumental, eu tenho que pôr em Cabo do dia. Espera, riba Senhor do Nave, é um petição aí como este hora p nota turbiá a oração nota um sistema oração tão comunicação ao abocu com partner ou abocubo amigo ou abocubo bo yuna tur dia passando de meses -um conversação <laughs> me deu um drano bo tur dia passando de meses -um conversação com outro não ato? não? não ah, well Sim, esse é o que acontece com o Senhor também. Não está tudo o tipo de conversação. Tem dia que a conversação está outro, Tem dia que a conversação está começando de outra maneira. Tem dia que diz... Smile. Tem dia que diz... Pensa. Tem dia que diz... Medita. Riba no qual o Deus está se movendo. Agora, bom. Nós estamos acercando um ser... Todo-Poderoso. Grande maestoso, um ser é dono do universo, dono de tudo isso. Nós estamos acertando o rei de reinos. Que me Espírito Santo de Deus, me ajuda-nos nós para nós podermos chegar no nível que a vida nos está comunicar tem o linguagem celestial. Amém? Amém. Ok. Tem pergunta para mim que não segue? Não? Ok. É momento favorável de oração. Isaías quarente e nove, versículo oito, Tobias. Senhor Tobias, "Nem momento favorável, me te escuta no oração. Ora dia de liberação chega, me te sali para ajudar, me te formar e destinar para o exílimber de minha aliança o povo, me te volte 13 prosperidade para o país e parti e país destruído de novo. Porque para que para aquilo é frase nem momento favorável me escuta. escucha oração Senhor da pisa que nada. tem a tradução em inglês King James Version e te pisa in an acceptable time tem um tem um tempo aceitável me escuta. escucha oração mm -hmm. ok não só a Bíblia te ensina o Deus te escuta. Oración. E tu escutas oración. tu ora su oído, ta attento, pa escucha per Pascucia oración. Perciò vai a walk back Bibbia Bible. E Bible te duna assina tanto, ejemplo, tocante momento di oración. Da ta vera? Tatin, den Salmo 55. Kenke que leze sei? Salmo 55, non mira un vorbel di oración di menta. Salmo 55, versículo 17. Amita, Amita recebeu, Jessica. Ah. À noite, manhã e uh -huh. merdia, me, ardia, me grita e ora e queria. E em verdade, eta tende missem. Amém. Eme aqui nãno ela menciona Jessica Rumana. Ela menciona três momentos. Essa ministra menciona três momentos cu eta grita e escrama na Senhor. A noite, manhã e

Ninguno puede decirle a usted. Un día Pedro y Juan van a participar en la oración de tres horas y de media del templo. Ok. Ese es el oración de tres horas de merdía, okay? lesa, diez, nueve, etabisa, y media, ok. Mi talesa, hecho en 10, versículo 9, etabisa, sumanice diez dos horas y media. Ahora en la camina, ya estaba acercando a Yope. Pedro Açubiriba Dac. Para pasi oração. Nós vamos ler hoje. De três horas de dia. Não A verdade? Nós vamos di De dez horas de dia. Então está batendo oração também. De nove horas de noite. Três orações. Oh. Três sessões de oração. De dia. Eu digo que está batendo costumbre de hoje. Nove horas. Dez horas E também tresor mm -hmm. Pero tá a oração de Marduga, romana. Tem a de Marduga. Salmo cinquenta e nove, se Salmo cinquenta e nove, Marduga grande, já grito gritou da palabra. boa palavra, me e Marduga, oração de Marduga qual Jesus está a tassi, opi Oração de Marduga ando qual que be, mil que vai verdip, dinge oração de Marduga e passou ter um poder tremendo dinge oração de Marduga. Hum, não angusar em mundo oculto tassi op de nan operação de Marduga. De

quem a cria tempo, Deus a cria tempo. Deus a cria à noite, Deus a cria de dia. Deus a cria tudo. Então, em pelo que o tanang momento ei foi nós. Um tanos aquele momento não foi não. Tanang aquele momento ei foi de Deus. Tanang aquele momento ei foi de nós. um momento de qual que nós por busca de Deus e dentro real mundo espiritual. O 30 orações para conquistar uh -huh. território, nante tem a manan oracionan territorial. Uh -huh. ora, ora, porque é que você pedir a Deus por um favor, por um milagre grande de mobília, você pode Deus a Deus un uma um, um, um intervenção especial. Oração de madrugada, efetivo, e sim, não tem momento não favorável que Deus escute a oração. Oração de Jesus Or, oração de três horas, oração de Quatro e Marduga. Caminha é solo como se sali. E se em momento não é favorável, o Deus tá escute a oração, tá e passou. atmosfera ta clean e o portal não di céu tá abri. Ando diferente caminda da teimparar em Bíblia com Marduga, Menta, trempando, não está batendo se oração. Tá

tem o picosco por distrair o mente. Mas uhum. tem a Mar do Gai, não tem distração. A maioria ainda está tá, trumando. Não tem sonido, não tem sonido de cachorro, não tem sonido de para, não tem sonido de auto. Que mente, é a atmosfera clean, clean. Yes? Então, aqui me quer a papia de momento não favorável, o Deus está escutando a oração. Não compromete-me mal, o Deus está escutando a oração toda hora. Mas tem momento não, se porque vai tem é deep gansi porque vai riba nível não alto de di oração oração de mar do mm -hmm. oração caminho de botar apartado bo oração a caminho de botar excluí bo mes completamente de turcos vacina mm -hmm. por mm -hmm. portin tempo com o senhor amém mm -hmm. amém amém oração da essência com o teu sub-baixelo. Yes. Mm -hmm. Nos oração, boa oração, mi oração, assim de coração com coração sincero, maneira nossa, a um, a promédio no Mano 8, 25, 27, guia para o Espírito Santo, um, com intervenção de Espírito Santo, Ta oração com a essência com o teu sub-baixelo. Revelação 5, 8 da Bíblia, ou te a e quatro cernam, e vinte e quatro ancianos, a caia bol su di lante, cada é. um está batendo arpa de insumã, escalche de ouro, e em licença, cutaole, tuxi. Receita é oração de esnã, que está pertencendo a então, Deus. Então, com, com eta, que também com eta, link e oração, Output transcript: Não tava de tirco, oração de enxel, deus tava de um scalchi de ouro, cor bom, romana, nos oracionam, unta de um hammer, nos oracionam, nota de entaió, nos oracionam, unta de embaque, de embaque forte nos oracionam, da densá que juge, nos oracionam, da de escalchi, oração, e nos oracionam, da essência, e me taba mais em cubo é quatro serenas celestiais é vinte e quatro e 24 ancianos nang dá para a ta carga dá para a ta tendência nang di oração para boa com importante para boa com valioso oração nta boa oração nta de pista vista de Deus Amém Essa é o misto aqui na Salmo 141, versículo 2. mi oração é a essência

Há-se o oração sabendo que o oração, uns palabra so. pero ta ta diabinho, que ta subindo baixo céu, ta drink dor baixo céu e subi te diante de trono de Deus comum, o lodo si. Mm. Outros irmãos que Deus permite lomike comparti, costam co de um realmo espiritual para o oração yega o então, oração tá boa, é a oração tá subi, vai de subida de Baixelo e é estorbo nam, celestial. porting realmo de espiritual, den mundo espiritual. O aí, que perde é é assim não? Hum, amém. Amen. Amém. a é é Bíblia tá para nós oração. Yes? Amém. Tem alguma pergunta aqui, nanan? Promeko nos continua. A mi que pontra algo, Pastor. Sí. Ehm um, um, tur dia ora me lante meinta ehm mitas uración. Protin dia ku um, ehm nota laga nos rete ehm pa mi poba itrabau. Anto ora ku mi daba yende trabau. Rebastierto caminda nang. kumisa papia.

Capisci, mi dice che è un um, sì, po' sì, uh, uh -huh. di tempo. In questo sì, okay. um, momento, in realtà, non si sta in un'altra parte, in un'altra parte, eccetera. Quindi, questo è un effetto che è molto importante. E momento, per sì, questo il contatto yeah. è importante. Questo contatto è la paz divina e la protezione divina di Dio, ok?

me atende Dios Deus, papi. Me põe na casa. Pero e ta mas conexão mais super. E me dá natureza. É isso que eu amo. de Certo caminho. e yeah. o Espírito de Deus. Ativar algo de bom. Para começar a falar com Deus. É eu back, dizer. para o momento favorável. Agora, bom. Há um momento favorável com Deus. Tiende, tá ter gosto ora dentro do não verdade yeah. verdade Tiende tá ter gosto ora dentro do alet mas <laughs> mas <mi sa> há de ter <laughs> que tá não trabalhou não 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 te pisa tá o alet não te vai na colega querer outro hace, pa ora, okay. Ma, como, né, baicana, ta, um curso não tá a si vai para oração ok mas como ele tinha tá maneira vai Tiende na tinha tá

Amen. também está bíblico também é o que eu compartilho com vocês é poder de oração de mundo amém eu sei que você está bem você contente com o que você atendeu não Jessica Jéssica? sim, obrigada, pastor vamos seguir é momento de oração full atenção Mateus se aí estreia, ora por ter reiça, no reiça maneira hipocritana nang não gosta para reiça dentro nova, inasquena de caia pangeende mira nang, mita segura aboso, já nang aia nang nan pago capa, mas abo, ora por ter pai reiça, dentro do câmber, na botata, kutadin, din é lugar secreto aqui. E botar a mira, o que botasse de escondido, lo o recompensado, a gente põe de bem, de o O que ocupou, ora de secreto, botar lo recompensabu o recompensado, e ori, tem o Isso lo o que eu vou pedir, o ordinário, ok? E a palavra aqui, o bibiano está com a letra, mas tem uma profundidade espiritual com ele. Botei comigo, é de uma profundidade espiritual. Me dá uma pergunta, ah, we, me que eu vou, vou pensar? Quizás eu vou reaccionar. Se si Jesus estava na Bíblia de nosso tempo, de um tempo de social media, de um tempo que o telefone em câmera não tinha acesso para subir live, não tinha acesso para share turcos, maneira, nós miramos, quando nós estávamos a para pa ser redo, ron, tur caminda. Onde o povo vai botar Am, am, que que passa na corso, um coa passa na corção o aqui tem três segundos de banho acaba de outro mitar do mundo. Ok? Se si Jesus estava tendo tempo, aqui, enquanto que estava subindo o céu para a oração. O bom que quer que o outro estava tendo dois, três céus está postando. Abriu? Ouvi. Ouvi.

Jesus é isso lota onde é figura não, de mais fama riba social media queremos mitir me pisar, de mais fama, Turende lo a su cosna. não, ou lo a su sucos não, ok aqui elo que é é, é diferença de hipócrita nanta, kunan nota bata hora de coração, antonanta bata jiskei pia ende nã tende Nang asi oration, nanta bata religioso, dispay yende kere ku nanda masha Pero nang oration na nota bata bai ni bing. Tapanang, seora papia de Isaías. vos adoration nota di corason. Bo santa adora miku boca so. Pero vosanta kurason ta leu. Tapanang. Okay. Anto edas vi isaki

reza de um secreto Lo que coesu é estaba ta kiera bisaki nan na, no ha si manera hipocritana Pero ora bo ta aparta busca bo kamber bo ha si orashon cubo coração. kurason Asi si orashon aparta Asi si orashon isola apartar apartamos mês for de tur ambiente drógico, mas o nanto para buscar drogada passa a oração de um dia para ir para o mira Mas Deus que para nós fazer oração, apartando-nos mês excluindo-nos mês for de tur coisas que portistas, mano não vi sair não, op biá não está lá nanto o sonho onde nós costumam estar asita o telefone tem. o telefone que dar pro telefone tem nevoquei app, of kiting mm. telefone, <laughs> é tá é verdade, mimês a cara mimês o pib está se coçando, ando por nipa nipa por sub subir social media, há ah, um cois da pensa, ok, na mim wak o porta mien na na corção tá bom, poe poe muito a pensa. o mm. uh, turco está yeah. bom, minha família tá bom, o bom, ok, <laughs> pero ora por busca deus Ora, vou decidir, como eu estou na um Deus, vou, este roceia, vou, este minuto, vou, este okay. danke, Senhor, e momento, me se tapé. Amém. Passou, sem Deus, vou ter proteção, toque. Tá. Vou proteção, tá com Deus, anyway, toque. Tá. Uh -huh. E telefone, como há uma mal notícia, se não, logo, vou ter que ir, mas que o que é pro meio ao despejo da oração. Você compreende o que eu, eu estou uhum. Deus usa o momento, para botar que oração, e merece a sua full, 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 atenção. Toma a hora, toma a sua hora de oração limpa, sem nada para distrair Uma A hora que você experimentar a comunhão com o Senhor. Amém. Uhum. Amém. E hoje Deus te recompensava uma maneira de te dizer que nada. Amém, Romana? Amém. Ora, chanta um cita com Deus. Salmo 5, versículo 3. Me cuida em duas traduções, em bíblia santo, com bíblia corrente, corrente da Bíblia. Senhor, me entenda a minha voz. Parei o diabo e me apresentar. Men, aqui na moda mira, pareu de dia abre, que é pareu com solo da sub então escuridão vira claridade pareu com dia está abrindo, mas apresentar o me caso e me dar guarda, vou contestar uhum. pareu de dia abre e acaba, vai apresentar o meu silêncio de Deus vai aparecer, vai vai vou e durante o dia, volta guarda guardar e compete a de Deus. Bonita, não? Sim. Há um tremendo disciplina, um tremendo disciplina que na Ana volta a apresentar diante do Senhor, não diante quem cuta tampoco, diante do Senhor. Volta a ter esse bocado. De maneira que os apresentar diante um juiz, quando volta a dizer juiz, Senhor, você há vindo um dia duro a guardar-me, pero misa co abo mi portur cois e mi tallogra tur cois. Que a minha do Senhor para somissar se abota cumi nada, não vou bairro pês. E se é bairro pês mesmo, abolo saca com saída de mosca vitorioso torre para mim de dia. Agora bota hora, hora de tranquilidade. O Bibiano está querendo paz que mente ausência de problema. Paz paz que me andi cubotim sosiego me meio de todo problema mm. Jesus adrumi de tormenta é discípulo não abrir a riba bau de, siponam, boh, de um problema então te se Jesus que sim a nós é paz e é que dura nós conhece refugia nós mês de em tudo problema nan vida tudo problema nan di dia preocupação nan di dia que nós uh -huh. paz tremendo de um senhor passou nos a 13 e apresenta nos caso acaba diante de deus então uh -huh. armado dia também senhor todo novo contesta uh -huh. na bíblia santa diz a me meita o oh senhor lobo tende minha voz que me bosque. entende e senhor miti um botinho aspraco deus uh -huh. Meu irmão uma botinho um aspraco deus me amenta senhor uh -huh ninguente tende boc, porque ninguém bo mm -hmm. precisa senhor, logo tende mi boss, mas a minha inta, de me inta, me ta dirigi mi oração nabo, boc, ita espera, ita guarda ri bobo. de momento nandi andi oração um tempo mita tu na de momento na andi oração também crea tempo para boc escutar Deus, yes. não bira baixa mm -hmm. a Deus, com palavra baixa Senhor, com palavra então, de nome de Jesus Amen. a bai Boa oração, me se é consistir também de momento, não é para você Caminha Deus por o papo e cuva. Você é Deus tá para o e também. Então, de um banda só. Conversação também tá, de duas bandas. yes? Pergunta? Mas é o homem pastor, de escarro eh, de ouro. Sim, não? da com Deus e que está servindo a nossa bonita. Uh -huh. Uh -huh. Assim não é assim? Sim.

E tem um romano aqui na Chudesca, elas que vi, Deus me deixou na um, judezca, esquibe, vem e família ricamente, com o pastor, me a, escuta, a rende, visa, Deus a escuta na oração, vibando de impicar. Ok? E a palavra de Deus, a papel auto-enclir, tocando essa aqui, Chudesca, logo que um, o é Simita quer estar com Deus e de misericórdia com rende, então, Deus pode proteger um po rende, pecador, para motivo de oração de um justo pastor. Uh -huh. oh, sim. Oh, sim, sim.

Senhor, ora me dá tá. essa assim, oração. Pessoal, agora eu vou beber. Olha, Deus, em verdade, Deus é Deus Criador. Deus é Deus Santo. Deus é Deus Dono do de Universo. Deus é Deus que está castigado. Deus é Deus que está tudo na quinta. Deus é um seu gusto. Então, eu bebiar, ora vou beber. Agora eu vou, vou pôr um pêr de Deus que o homem Deus está leu. Deus está leu. Dios está más cerca, Señor está más cerca de lo que Cuba pensa. Amén. Yeah. Ahora, yeah. con el discípulo de Lucas Jesús, nos avisa, un viaje, Jesús estaba de reza en un cierto lugar. Ahora, él acaba de rezar, un de sus discípulos Señor, si a reza, manera Juan hacía si su discípulo. Nos. Yeah. Si el discípulo nos apunta, si un día sus apunta a Jesús, es aquí, Está passando, não está batendo estudia Jesus vida de oração. Não está para não arrepara e afeto Jesus sua oração. For de Jesus, Juan passou, o pedia a discípulo, não, quando vem Jesus, depois está batendo seguir Juan por mim. Então, Juan assim, não há oração. Mas está tem algo outro de oração de Jesus. Oresus taba tá ta' ora marcou a passa marcou a de ora chão seca sua tata o está bota sosso de den dia milagre na grani manifestação de poder tá bota sosso de ante ora na na señor, senhor te sei nos que se nos asse ora chão ante um dos primeiros na com Jesus ora posso ter tá, essa tata e não Dios. Deus é não visa avisa Senhor. Uhum. Mas ela avisa Amém. Agora vou te apresentar. Dei oração, me apresentar como eu e não como estrangeiro. Você não é um estrangeiro, você é eu. Você é eu. Você tem a convicção e a segurança. O que você vai pedir a Deus, você vai ler. O que você vai pedir a Deus, o vai escutar. Agora eu a te apresentar, o vai escutar. Uhum. Não vai como muita mala muita tampouco. Eu vou vivendo muita mala muita. Então, aqui é assim: é a coisa, seca na tata. Amen, amém. tipo, é a cosse que eu vou botar. amém. Pastor Belim, me tem uma pergunta. Sim. Yes. Um, a minha turma ainda, minha mãe é... não está lenta de mim, mas minha mãe uh -huh. está lenta. Y me hizo hora que te rondó de tres horas de Marduká. Y yes. oh, antes me hizo oración. Antes me hizo una uh, pica de hope y cosna. Mm -hmm. Después mi corazón me hizo comisar para pedir oración. Mm -hmm. De drumí mm -hmm. van en mi, mi esposo. Y me hizo un morto en el sueño. A mí, talanta. Minata-durumi mas. Mm-hmm. Ito kasi orasyon. Señor. I-i-i. Manera ko, um, pastora bis, agora, ito tempo ta, asina, kalmo, asina, ah, uh, ya, ambiente, ta quieto. Si. Pero, bis ako tin, isunan, di afo, kuta kontra di Señor, of kontra di nos, kuta hindi, kuta hasi, na, otro cosa. Mm-hmm. Uh -huh.

Verdade, é verdade, ali, sim. E agora foi em Atalanta. Sim, sim. Então, um, é sim, para mim, foi bem aqui em 48 de um momento favorável. O Espírito Santo me ensinou de um momento favorável, que eu disse, ok, te saquei de momento para o papo. Papia. Um, Samuel também que me amou. Agora eu estava hum. também. Fechado. Sim. Eu estava em e foi sonho.

en de momento no hay señor hasta um, lanta gente para una gente mensaje mensaje no profético de siempre lanta con expectativas de señor más bien busca por reino, más bien busca por presencia apia como so, okay. señor que humana, o vivían también mes y e parte camino del señor que papia anto señor tapaia tur hora señor ta papia y es que

Fortitude de oh, outro Deus. É um tata limpe, é um tata puro. Amém. Então, é de Deus que Jesus está dizendo que é uma frase aqui. Então, é um grande si número de orações. Então, o estudo de Ribasumes. É de Deus que é o reino. Ora, você vai botar essa oração, vou acercar a tata, vou santificar, vou glorificar. Vou dar uma dimensão outro dentro de um nível camina por atrair o reino de deus pini nós como judeus de deus tinha habilidade nós tinha acesso nós tinha direito nós tinha autoridade para download cosmos na fortichelo e laganbini na terra nós tinha habilidade para chamar a presença de deus de noscas nós nos tinha habilidade para chamar a presença de deus em de qualquer situação pouco porta passa de em habilidade para tem hora para estar de oração Bota maneira nossa comissão é Romanos oito vinte e Bota vinte e switch um outro atmosfera para meio do Espírito Santo tem já ora para orar fervorosamente ainda não curta orar deep deep by um hora um hora e meia duas horas de oração quando assim que tem já o corpo do swif Amém, Jacinto, de mm -hmm. de e te enviamos a oração, óbvio, de Micorpa dos Também bota 30 de um nível de oração óbvio, intensivo. Bota 30 de um nível de oração, caminhando maneira a situar a diosa na tabu, for de ribateira então que bota visualizar, bota em revelação, bota em, ok, assim que meti deu o pac-an, é só aqui, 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 instrução, Deus te donava instrução. A pessoa agora eu vou oração, chamando uma outra atmosfera uma parte de bobina. Esse é o terreno de Deus. Caminda, vou ter comunicação que é a de Deus. Okay. Sim? Yes? Amém. Okay. ok. Tem pergunta, Romana. Aqui, não, não sei se chega na parte final.

Hombre no se trata de un casano bruto. La oración no la escucha. a Un Pedro no es tres Ah, Un Pedro. Okay. Um, pero. Oh, vení. Ah, me hizo su pregunta. Está en la es hora. Es uh. eres, eres... Dios, la gracia, misericordioso. No se puede. Pero un de Está presentando su oración. Así dilante de Senhor, sinto arrependimento, convertimento. É ora, eu então, se de. Sen dansa, Senhor, então submemer a essência diante de Senhor. É da Bíblia, é versículo da Bíblia para boa oração no os troba. E eu um Pedro Nantes 37. Por favor. Um Pedro. pedro. ¿Tiene, tiene? Sí, más puede que ver. Un pedo entreche. Mes cosas asina, cuta esposo, me biba junto con esposa, de sabiduría, nanta te pertenece en el sexo más débil. Trata nang con respeto, asombra también, junto con vos, lo recibi, e vida, o Dios que duna. Ah, se está aqui de moda, nada, não notas... está a se trobar, você oraciona. Uhum, já. Dá-lhe a de Deus, dá-lhe o que quiser, né? Eu não estou pensando que eu vou oracionar, não está a chegar. Mas eu vou oracionar até a hora de se trobar, sim? Sim. Vou oracionar a hora Então, eu também sinto de maneira que eu vou orar mais, mais, tanto mês. Segundo, eu vou dedicar mais tanto mês. Ora, bibum vida religioso

bom mito mito tu não há bom comparação para você compreender ou para o maranhão compreender be um, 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 é bem simples a botas escutar rádio ora escutar rádio é rádio não vai cair porque é é a frequência que o mestre dá botas que é da tende rádio currais então ora botas tende um um rádio estacione currais botas escuta bom Eta ta sine e ora shon di ke ni sa su kasa malu ta su ora shon ta kurais ok dar thank you mas pregunta pro mi conos era um, sim, me pregunta. uma pergunta. Menera oração de o PBA tem ko de mim mês. Eu não sei Sim, vou fazer oração de momies. mês. Vou fazer, Maria. Right? Maria, está um, quase oração de en su mes. Mm -hmm. aí, mm -hmm. cu, a Maria tesoura, que é pisede seu coração. ela Deus. seu coração. Amém? não nota papiando, por favor, mas como eu sol, tem, sai que tem diferentes tipos de oração. Tem oração que ainda é verdade anda para exclamar duro na senhor. Tem oração que ainda é anda para papiar na bossalto. Tem oração que ainda é anda para cantar na senhor. Pero tem oração também que botar, é botar meditar, bamba se assim. Ok. É Quando meditação. Okay. Pero não me, me seviram um costume um esse é tipo de oração isso botar assim. Oras, por ba, tingeendo verlega, bem vou meter como um tiende no ta, así no por con han hora duro para otro es no escuchan ante un hora tiene más ante hora hay botín botín un problema botín un estancamiento de enbo de de oración. Ok. okay ¿Sí? sí yes ya yeah, okay. Mm -hmm. ok. okay okay si no tiene nada más no está nós vai ser esse exceção aqui. Tremendo, pastor. Danke, danke. Um, Muito tremendo. Danke, danke. Muita espera que a porta de bendição para vocês. Amém. De favor. Favor. Amém. Elevamos. Amém. Amém. Elevanos Amém. De oração. anto Nós estamos da dar para outras Sim, o que vai é permite nós a seguir. Sim. Amém. Eu Amém. Eu C'è un pari costo, mi piace, mi piace, è, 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 è molto largo, ni papier bait costa 2000, ma c'è un pari punto con N.A.S. che chiede, mi piace, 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 mi Uhum. So, yes. se você gosta hora de manhã você gosta cura de manhã é que lá tu renete um lugar depois aí vai é só você para ser apropriado de um câmera, uhum. pera cá é tá um sorto de portal é a minha, Enquilé, a, a, que tu renete mm -hmm. um sorto de portal que é mais a mim por tine de missala, me por tine de autor, me de curi bairro casa, sobretim mas um portal uhum. Mas eu um lugar que eu vou chegar e não vou ativar a mensura com Deus. Para compreender, é bom. Então, tu caminhas, vou ativar a, a uhum. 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 bueno, na assina assim uhum. Assina-me. Seguro, seguro. Também tem uma uhum. marca no nosso pavimento, noite, dia, também coração. Também tem um momento, também com o portal de botar o ativar esse momento aí que em certo momento, não, ora, ora, na hora que você na hora que você três horas uma hora, de madrugada, hora é o momento mais ativo para abo ah, para porque é o momento para portar portal alta livre para abo ah, com Deus, para comunicar com o outro. É. Yes. Um, yes. então, é outro momento, não vou te contato, mm -hmm. mas não tão forte, na hora de você está, é momento. momento é. Yeah. Yes. Sim. Não, seguro, seguro, com Deus permitir, outro semana, não me vai ver mais tanto, de uma parte. Mm -hmm. di lugar anto foral um portal nang sito op importante pa no sa pa mm -hmm. um mm -hmm. mesko skutin portal nang de mundo oculto tin portal nang tambe de mundo divino awesome. mm -hmm. anto, ta bom pa nos um sa ikos na ki pa so mania mabisa poko rato mm -hmm. na e sabiduria e o e na na no, ta sabiduria di dios na ko e usa nang panang amen mm -hmm. mm -hmm. <coughs> não há assim não fechoria não é não porque <coughs> não, pero é incrível mundo espiritual tem mundo de Deus, né, yeah, é. sim, assim na Romana Jesus Benício Nabos não, me quer aproveitar para entender não é não só me quer aproveitar a lugar o sábado a me tem um nós tem algum visitante Jesus Benício Nabos não, dançamos na subi, na Almera new song na Almeira, Nilson está na DN Elder, também nós temos uma de di DN Elder, nós temos uma Ames Delta, também junto conosco, amenocci, um, Almeida, Nos Almeida, adres, nanan, dos, but a menoche, Pablo de Biba Seca, Banda de Amsterdã, Almeira, etc., nós estamos na Almeira, o Pomira é a Dress, aqui na NAN, para bem estrages 2, botou welcome, hoje é domingo, de 2 para pa 5, amém? Amém. Tá, Confia a Deus para outro Simão. Que nós podemos continuar e repartir aqui. Me confia. Me ora. Me declarar de nome de Jesus. Que você vá. Já. Para experienciar um outro nível. De oração. Que você traga tempo para Deus. Que você vira golos Para a presença de Deus. Para sua oração rumana, O diabo não quer para você oração. Não é como isso aí não. el lo purban así de todo lo posible para no hacer oración. En la salud, en la cansancio, se le purba de tu manera para no hacer oración. Entonces lo a así de un lo posible para no hacer oración. Uh -huh. Pero oración, bon me estará así. Oración pasó, es algo que nos mesterá así, nos debe hacer así, oración. Sí. Yes. En Rumana, tanto tan necesario como para ir una de Dios. Dios, si puedo pedirte, me tengo que cortar la seis horas, baña derecho para ir trabajo, comisar tres boles para poder comisar lanta. neta. Me tardé seis. Después de que te quiero poder ir seis, vais cinco. No Es un sacrificio. Todo lo bomire, mm -hmm. lo bomire tiempo bo vida espiritual y lo bomire también tiempo bo vida también dentro del terreno de tu Amen. Mm -hmm. Amen. Dios me restó. Rica. Amen. Amen. Paz y gracias de Dios acompañabos nang Amen. Amen. Pasosoni, o quiera conocer como siborazón. De corazón? Sí. Okay. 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 Tata de nome de Cristo Jesus, somos tão maravilhankie, meu Deus, pela oportunidade aqui conosco junto, meu mm -hmm. Deus, a busca de buscar e busca de bom de Deus sabedoria e bom conhecimento, e nós também pedimos que cada um de nós, dia palavra que me Deus por mm -hmm. a ativar em cada um de nós. Tata em é um lugar especial, conosco experienciar meu mm -hmm. Deus, aleluia, costa novo, costa grande, venera mm -hmm. boa palavra mesa primitiva mm -hmm. um de mm -hmm. mm -hmm. cada um de nós, como iuna de Deus. Tata mitapa, obo benção ali bacado um de nós pedimos uma para de maneira especial conosco experienciado, meu Deus Aleluia um mais meu Deus Aleluia meu Deus Aleluia mais seca um mais meu Deus com mais frequência data que ela ativar algo de nós meu Deus com Deus Aleluia a palavra não cuba dar um nós aqui não pode ver que mandar para nós nome de Cristo Jesus Amém